pessoal, tudo certo? Então, a pedido, né, da galerinha aí que tá me seguindo, tá acompanhando os meus trabalhos no YouTube, né, que eu venho fazendo umas videoaulas ensinando bastante coisa. Até vou pedir para quem não me segue, me seguir lá no canal, se chama Jeane Artesanatos. Tem bastante novidades lá, tipos de pinturas diferentes. E hoje eu vim trazer como fazer transparência numa pintura de bonequinha, tá? Essa bonequinha aqui, gente, ela na verdade teria um acabamento aqui no braço e só isso, tá? Mas eu vou mostrar para vocês como é possível a gente usar a nossa criatividade e eu vou fazer aqui uma parte transparente no corpinho dela, né? Adicionando já a roupinha, tá? Então vocês vão ver que é muito simples. Vocês podem estar adicionando transparência onde vocês quiser, tá? Eu já fiz outros modelos. Eu tenho aqui no Instagram. Se vocês dão uma olhadinha, no meu canal se chama Jeane Artesanatos também. Tem vários trabalhos meus lá mostrando. E tem outras bonecas que eu já também trabalhei com transparência. E é muito fácil de fazer. O que que vocês precisam saber? Em qual momento, né, que a gente pode estar adicionando a transparência? Pois então, aqui, ó, a minha boneca já está pintada. Vou mostrar para vocês. Eu já fiz preenchimento e fiz acabamento. Para trabalhar com transparência, você já tem que estar com a boneca pronta. Não importa se for no cabelo, se for no corpo, né? Até mesmo em cima da própria roupa, você também pode estar adicionando transparência. Então, para isso, vocês têm que estar com a parte de baixo preenchida, pele ou roupa, que seja, né? Aqui no caso, eu vou trabalhar nessa área aqui, ó, tá? Fiz sombra, fiz tudo o que tinha que fazer, tá? Terminei de pintar, tinta está seca, posso vir começar com a minha transparência. Nessa daqui, gente, eu optei em fazer uma renda de flor no, na blusinha dela, tá? Então, o que que precisa fazer? Você precisa de um pincelzinho pequenininho, de preferência, né, que você estiver disponível aí para vocês. Eu trabalho com os pincelzinhos da Castelo, da Tigre, da Condor. Então, assim, ó, eu vou estar utilizando o C522 da Castelo, que ele é ótimo, que ele é um tamanho. É o número 2 esse aqui, tá? É um tamanho bom para estar fazendo essas florzinhas menores, né? Só auxilia, ela já tem uma pontinha fina que também facilita ali na hora de estar montando a minha florzinha. Vocês observam que eu fiz um colarzinho aqui, ó. Tá vendo? Então, é para mim identificar onde é que vai ser o final da minha blusa, tá? Pescocinho tá aqui, então minha blusinha vai estar até aqui. Então, até aqui, ó, eu vou fazer acabamento. Olha como é fácil. Eu primeiro vou fazer as minhas florzinhas. Gente, vocês podem fazer o desenho que vocês quiser, com bolinha. Aí vocês podem estar fazendo risquinhos aqui também, tá? Que todos eles vão dar um efeito bem legal de tipo uma renda. Eu optei por fazer florzinha porque eu acho tão fofo, tão delicado essa técnica. E vocês vão ver que não é um bichinho de sete cabeças, é bem facinho mesmo. Só como eu expliquei, né? Tem que estar com a pintura já completamente concluída e seca. Eu já quero aproveitar e agradecer, gente, a galerinha aí que, nossa, tá me acompanhando, tá compartilhando, curtindo. Meu, isso é tão gratificante para mim. Obrigada mesmo, viu? Que tá me seguindo, né, no Instagram, no Face, no YouTube, que vem sempre participando aqui das coisas que eu coloco, né, nos canais aí. Gratidão mesmo, viu? Muito obrigado. Que Deus abençoe cada um de vocês por esse carinho. Vocês podem estar fazendo florzinhas alternativas também do tamanho que vocês quiserem, menorzinha, maior. Como eu disse, a gente tem que usar a nossa criatividade, né? Eu sempre opto por colocar umas de canto, gente, que dá uma ilusão melhor que, tipo assim,
É um rendado mesmo, né? Ó, pode ver. Eu vou botar uma aqui no meio também. E aí, o que que acontece, né? Aqui é o final da minha renda. Eu vou optar por fazer uma manguinha mais comprida nela aqui. Então, vou continuar fazendo mais umas florzinhas aqui. Vocês têm que fazer acabamento na transparência também, tá, gente? Não é só pegar, sair pintando e pronto, não. O que que eu vou fazer? Vou agora trabalhar com um pincel menor. Deixa eu só dar uma lavadinha nele, que eu sujei ele antes com cor escura e não limpei. É o da Castelo também, o C544, número 0, 00, tá? Ele é um pincelzinho de cerda pequena, ele é ótimo para contornos curtos, tá? Para tá fazendo esse tipo de acabamento aqui, ó. Aí, o que que eu vou fazer, ó? Como eu disse que eu vou fazer ela um pouquinho mais para baixo, eu vou fazer um acabamento de bolinhas aqui, ó. Não vou fazer reto, tá? Eu vou dar uma leve curvada aqui, ó. Bem assim mesmo. Junto as bolinhas pertinho da outra. Vou fazer uma segunda camada agora. Pode ser feito com pinta-bolinha também, tá? Ó, é isso aqui. Agora aqui na gola, ó, no detalhe aqui da blusa, eu também vou fazer. Vocês observam que eu coloquei um tom de rosa aqui embaixo, né? É o tom que eu trabalhei na pele dela. Então, eu vou fazer abaixo, porque esse ali é a sombra. Abaixo desse rosê aqui que eu botei. E aí também vou fazer o acabamento. Não esquecem de deixar o like, né, gente? Comentar o que que vocês acharam dessa aulinha. É uma aula rápida, mas como foi pedido, né? Então, fiz questão de, aproveitando que eu tava pintando uma boneca, de mostrar para vocês que é muito fácil de estar fazendo uma transparência, né? Pode ser usada em qualquer desenho, tá? Essa técnica também pode ser usada para pintar jarra, para pintar outras coisas que vocês têm em mente aí. Agora eu vou voltar com o meu pincel e eu vou finalizar minhas florzinhas aqui no canto. Para fazer essa florzinha, ela é bem fácil. Você enche ela 100% de carga no pincel. Você coloca ela aqui, ó, e dá uma leve puxada para baixo. Ela já forma a pétala bem certinho, ó. Sempre carrega com tinta, né? E vem fazendo as pétalas. Prontinho. Fiz isso. Vou pegar. Trabalhei com tom de verde a roupa dela. Então, vocês vão fazer o detalhe do miolo de acordo com a cor que vocês estão trabalhando ali na roupinha, tá? Nesse caso aqui, vou botar um pinguinho do verde que eu trabalhei, que é o verde country, bem ali para fazer a bolinha aqui do centro da minha florzinha. Tá vendo como não tem segredo para fazer transparência? A gente só precisa usar a nossa criatividade. E é muito fácil, tá, pessoal? Não precisem ficar com medo. Pronto. Agora, o que que eu preciso fazer? O detalhe final para dar a ilusão que é uma renda, né? Que tem uma transparência aqui. Então, agora eu vou secar essa peça. E eu já vou voltar para mostrar para vocês como é que ficou e como é que a gente vai fazer o acabamento disso aqui, só um pouquinho. Pronto, já sequei. Vocês têm que ter certeza que essa peça tá bem seca, principalmente esses detalhes aqui que tem cor, tá? Porque agora a gente vai esfregar com o um pincel de sua preferência, vou trabalhar com um pincelzinho pituar, depois eu vou passar para um pincel menor para tá fazendo os cantinhos. Mas assim, tem que estar tá 100% seco, senão borra, tá, gente? Se borrar, vai ficar feio, né? O que que vocês vão fazer agora? Agora que vem o segredinho.
Aqui já está dando uma ilusão que já está com transparência, né? Mas ainda não é só isso que precisa ser feito, tá? Tem mais um detalhe que é fundamental. Vou pegar branco puro, vou botar num pratinho, vou mostrar para vocês aqui tudo bem certinho. Botei no prato, vou pegar um pouquinho de diluente, ó. A quantidade que eu tô fazendo aqui, eu acho que já vai ser o suficiente para mim fazer minha blusinha toda. Meu pincel pituário tá bem carregadinho, tá? Pronto. E tá diluído também essa tinta, né? Que eu faço? Ó, eu vou boleando na parte da pele. Eu estou evitando até passar por cima dessa parte de que já tá pintada, que tem a flor, né? Então, tô cuidando aqui, ó, pra não passar em cima da flor. Tô evitando, ó. Passa por cima de tudo, não pode ficar nada sem, tá? E aqui está concluído a nossa peça. Se você quiser pegar um pincelzinho menor, vem aqui, ó, e faz uns detalhezinhos em branco nas beiradinhas das blusas, como se tivesse dobrinhas. Aí eu tô usando branco puro, tá? Ó. E assim, ó, próximo, mais para dentro, assim, ó, em alguns lugares também pode colocar um pouquinho de branco. Isso tudo ajuda, né? Na hora do acabamento, a ilusão, né, fica mais. Quando secar, eu vou vir aqui retocar esses pontinhos de branco que eu botei, tá? Eles eu quero que apareça. Agora o restante eu não preciso retocar. E aí seria isso, gente. Olha só, vou botar bem de pertinho para vocês ver como é que fica a transparência, né? Já dá para ver nitidamente a diferença de pele aqui, ó. Tá vendo? Então vocês podem fazer do jeitinho que vocês achar melhor, né? Usar a criatividade e fica assim. Tá certo, gente? Espero que vocês tenham gostado da aula. Deixa o likezinho, comentem lá nos comentários o que vocês acharam, né? Eu vou estar sempre respondendo todos os comentários e também não esqueçam de compartilhar. Valeu, pessoal! Até a nossa próxima videoaula. Tchau, tchau!